E aí, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Parabólica. Eu sou o Pedro Renó. Não, você não tá vendo errado, não. É o seguinte, vocês gostam de mim? Porque do jeito que eu gosto de vocês, porque eu amo muito vocês e é de todo o coração do mundo, como eu falo pra vocês. É o seguinte, esse vídeo que eu tô fazendo, justamente eu vou publicar aqui no meu canal alguns vídeos, são poucos vídeos, dois ou três vídeos, de análise, de uma análise minuciosa e depois de principais conteúdos de biologia para o Enem. Você? Eu vou falar sobre isso? Não. Você sabe que o meu irmão é um grande professor de biologia e ele tem um canal aqui no YouTube chamado de Renologia. E eu preciso muito da ajuda de vocês. Para vocês, eu vou deixar isso aqui esse conteúdo aqui no canal. Ele não vai... ele vai ficar para sempre esse conteúdo que o meu irmão me enviou. Eu pedi para ele fazer isso, tá? Que o meu irmão me enviou, porque eu gosto muito dele, eu confio muito no trabalho dele, e ele é muito bom mesmo. E mais para frente, tem detalhes aí mais para frente, que a gente vai fazer lives aí conjuntas de revisões aí para o Enem, tá bom? Cada um em sua matéria, em suas matérias. Mas eu preciso muito da ajuda de vocês, porque vocês já me ajudaram tanto na vida, sabe? Já tanto. Isso tudo aqui é por ajuda de vocês. E eu gostaria muito que vocês fossem no canal do meu irmão, se inscrevessem também no canal dele, acompanhassem também o conteúdo dele, porque já tem muito conteúdo. Uma coisa que eu falei pro meu irmão lá quando ele começou aí há 2 anos atrás é: publica conteúdo. As pessoas querem chegar, além da sua didática, que é boa, da forma de você disponibilizar material e tudo, publique. Porque o pessoal quer ver o conteúdo lá. E é o que ele faz. E ele faz isso muito bem. E assim, então eu peço muito a ajuda de vocês. Façam isso por mim, por favor. Entrem no canal do meu irmão. Se inscrevam no canal. Deixa até um like lá. Sempre comenta também como vocês fazem aqui. Ele está postando muito vídeo. Ele publica bastante conteúdo. E eu acho que nada é assim... É sempre uma via de mão dupla. Não ia falar nada de graça. Mas é sempre uma via de mão dupla. Como assim é uma via de mão dupla? Não é que assim vocês vão lá e a gente não vai oferecer nada. O que a gente oferece é o nosso conteúdo para vocês. Enquanto vocês estão aqui comentando, curtindo, me ajudando demais, o que eu mais tenho, de mais precioso na minha vida é a minha forma de lecionar, a minha forma de dar aula, a minha forma de passar um conhecimento que é cobrado para vocês, certo? Não significa que eu seja o dono da verdade, que eu saiba de tudo. E o meu irmão é a mesma coisa. Vocês indo lá, vocês se inscrevendo no canal dele, vamos colocar uma meta aí. Vamos lutar aí para o meu irmão chegar aí aos 10 mil inscritos aí no canal. Na verdade, a gente quer muito mais do que isso, mas vamos colocar essa meta? Então eu peço muito a ajuda de vocês. Desculpem o tipo de título. Seguindo esse vídeo, inclusive, que eu estou fazendo, já sairá o primeiro de biologia aí, de uma análise completa sobre a prova do Enem. Já vai sair junto com esse aqui. Aí o outro, assim que ele me enviar, eu já coloco aqui para vocês também. Mas esse conteúdo também vai ser publicado no canal dele junto com várias outras coisas que ele tem lá. Tá bom? Então eu peço de coração, eu fico muito feliz, sabe, por sempre poder contar com vocês. E eu quero que vocês entendam que vocês podem sempre contar comigo, contar com meu irmão também. Amo vocês de coração. Grande beijo. Fui. Vamos lá, hein, gente.